A tilápia foi o peixe mais produzido no país em 2013. O dado faz parte de uma pesquisa inédita, divulgada hoje. Além dos peixes, o estudo traz ainda informações sobre a criação em cativeiro de outros animais. Juntos os estados do Ceará e Rio Grande do Norte concentraram quase 80% da produção de camarões em cativeiro no Brasil em 2013. E quase 400 mil toneladas de peixes foram produzidas no país no ano passado. A maioria na região Centro-Oeste, responsável por mais de 26% da piscicultura no país. Segundo o um levantamento inédito, em parceria com o Ministério da Pesca e Aquicultura, em 2013 o valor total produzido foi de mais de 3 bilhões de reais. Os peixes representam 66% e a tilápia é o mais comum. A tilápia ela é um peixe muito rústico, resistente a doenças, mas a principal característica é que ela tem uma capacidade de crescimento muito grande ela transforma o alimento a proteína do alimento em carne muito rapidamente ela tem um ciclo muito rápido também com recursos de um convênio com o ministério da pesca esse espaço no distrito federal pretende aumentar em cinco vezes a capacidade de criação de alevinos que são as formas jovens de peixes e se tornar um centro de referência no setor para o veterinário a criação de peixes crescente na região é uma boa alternativa para os pequenos produtores. A piscicultura é, tá, tem demonstrado aí que comparada com outras atividades agropecuárias, ela tem uma rentabilidade excelente para pequenos produtores, né? E a, além disso, ainda melhora a qualidade de vida da família, porque você está produzindo aí uma proteína de ótima qualidade, com baixo percentual de gordura, então nutricionalmente também é uma alternativa excelente. Pesquisa de produção da Pecuária Municipal do IBGE também mostra aumentos na produção de ovos de codorna, leite bovino, ovos de galinha, mel de abelha e lã. O valor total dessa produção superou 41 bilhões de reais. A pesquisa completa está na página do IBGE na internet.